Thank you.
poca cosa, pues solamente hablo en español, pero entiendo a los pueblos cuando dicen Yanquito. Sejam todas bem-vindas, todos bem-vindos aqui na nossa atividade, na nossa mesa aqui sobre biografias, vidas que mudaram o Brasil. Eu sou Oswaldo Bertolino, eu sou jornalista, historiador e sou escritor. Tenho 10 livros publicados, sendo 6 biografias. As biografias estão aqui na editora Anitta Garibaldi. Algumas não saíram pela editora Anitta Garibaldi. Basicamente são livros assim de reportagens históricas. Bom, a nossa mesa aqui, de acordo com a nossa ementa, vou ler aqui, as biografias de autores políticos populares são especialmente importantes para a compreensão e aproximação entre militantes e lideranças. Nesse sentido, qual a importância de contar a vida de intelectuais e militantes que fizeram a história dos movimentos políticos e dos trabalhadores? Que desafios enfrentam os biógrafos comprometidos com a luta social quando têm de enfrentar as dificuldades vividas por suas personagens, normalmente narradas pelo olho da grande mídia? Eu posso dizer aqui, pela minha experiência, que a pergunta é muito pertinente, porque normalmente são personagens que têm a história contada de maneira distorcida, né? Há uma tentativa de apagar o papel dessas personagens. Depois aqui os autores poderão falar também das suas experiências. Quando a gente vai pesquisar, vai fazer a busca histórica, a gente constata que existem grandes deformações, tentativas de apagar o papel dessas pessoas e tentativas, às vezes, de desqualificá-las. Eu posso citar aqui o exemplo que eu deparei assim, com mais deformações, com mais calúnias, que é o caso do Maurício Grabois, que foi o comandante da guerrilha do Araguaia. Quer dizer, é uma tentativa de desqualificá-lo, né? Então, a reconstituição da vida do Maurício Grabois, que eu considero ainda uma biografia incompleta. A minha intenção é refazer com novas informações, com novas abordagens, porque é assim, né? A história, a gente vai descobrindo novos fatos que levam, consequentemente, a novas abordagens, a novas interpretações. Mas, de qualquer forma, a biografia procura traçar esse painel exatamente da sua trajetória, uma figura muito importante na história do século XX e do Partido Comunista do Brasil, né? Desde que ele chega à juventude comunista no começo da década de 1930. Depois tem os seus camaradas, companheiros, né, do Pedro Pomar. Essa eu já considero uma biografia mais completa, podemos dizer assim, ou menos com menos lacunas, né? E tem outras também, enfim, aí tem também do período da resistência à ditadura militar. Uma que acaba de sair, que é do padre Tom, padre que foi da ala progressista da Igreja Católica, perseguido pela ditadura e pelos conservadores da Igreja. Então ele deixa a Igreja, passa a ser militante da Ação Popular, depois ele entra no Partido Comunista do Brasil, no PCdoB. Bom, enfim, tem também aí do Carlos Nicolau Daniele, que foi também assassinado pessoalmente pelo Carlos Alberto Brilhante Ustra, no Doi Quai de São Paulo.
Exatamente por não revelar o que era a guerrilha da Araguaia e onde estava se desenvolvendo o processo da guerrilha da Araguaia. Tem também do Aurélio Pérez, que foi o coordenador do movimento do custo de vida, depois do movimento contra a caristia, que foi um movimento muito importante no Brasil, da década de 70, que vai depois fazer exatamente a mediação com o processo, com a luta pela redemocratização, a luta contra a ditadura militar na segunda metade da década de 70, quando começa a campanha pela anistia, depois, na década de 80, começo da década de 80, o movimento pelas eleições diretas. Tem também um outro operário, que é o Vital Nolasco, operário perseguido, brutalmente torturado, assim como Aurélio Pérez. Ambos foram salvos pela ação do Dom Paulo Evaristo Arnes, que o considera um gigante da luta contra a ditadura militar, na minha percepção, ainda pouco valorizado e pouco conhecido. Eu acho que a gente, na minha visão, a gente deveria divulgar mais o papel gigante do Dom Paulo Evaristo Arnes no combate à ditadura e no resgate dessas pessoas que estavam nas mãos dos fascínoras da ditadura militar. Mas o assunto aqui, enfim, são as biografias dos autores que estão aqui na mesa. O Fernando de Moraes teve um problema, mas ele mandou aqui um vídeo que a gente vai ver daqui a pouquinho. A Josélia Aguiar, o Luiz Bernardo Pericaz e o Camilo Vanuc. A rigor, como dizem os mestres de cerimônia, dispensam apresentações, mas vamos depois fazer uma breve apresentação deles aqui. Vamos então ver, se é possível agora, ver o vídeo do Fernando Moraes. A gente vê aqui no telão. Olá a todas e a todos, os participantes da mesa, e principalmente ao Salão do Livro Político, organizado pelas editoras Autonomia Literária, Alameda, Anitta Garibaldi, Bom Tempo, e pela PUC de São Paulo. É um prazer estar aqui. Eu preferia estar pessoalmente aí, mas eu estou enfurnado aqui no mato, escrevendo o volume 2 do presidente Lula, da biografia do presidente Lula, cujo primeiro volume eu acabei de lançar. Por que biografar alguém? Por que contar a vida de alguém importante? Como eu trago o ranço do capoeira profissional do jornalismo, eu tenho alguns pré-requisitos que são básicos. Em primeiro lugar, o ineditismo das informações, a importância que o personagem teve, sobretudo para a história do Brasil, embora tenha feito livros sobre personagens e episódios estrangeiros, e, de alguma maneira, sei que parece meio cabotinho, meio pretensioso, de alguma maneira contar para as pessoas, principalmente os mais jovens, trechos, episódios, momentos da vida dessas pessoas que foram escamoteados de nós nos bancos de escola, ou por razões que não vem ao caso discutir, ou por razões deliberadas, temas que o sistema educacional brasileiro preferiu ocultar do público. Então, muitas vezes tem gente que se surpreende que eu faça biografia de personagens tão contraditórios como o Chateaubriand, que foi um símbolo do capitalismo mais selvagem que o Brasil pode ter vivido.
século passado, a despeito de ter virtudes, preciso ser honesto o suficiente para dizer que o Chateau Briand não era como muita gente gostaria que fosse, apenas um gangster, um sujeito que montou o MASP, sabe Deus como, mas montou o MASP, que hoje é um museu público, que ele não deixou para os filhos, nem para os netos, nem para a família, qualquer um de nós, qualquer pessoa, qualquer popular, pode ir lá, gratuitamente, e ver, entre outros, o único Rembrandt existente no Hemisfério Sul. Então, não só personagens estritamente políticos, com a vida estritamente política, me seduzem. Esses me seduzem mais, mas não restringem o meu foco quando eu me disponho a fazer uma biografia. E aí doeu com Lula. Doeu com Lula, que eu acabei de lançar, que para minha alegria, não por vaidade, mas por achar que estou dando uma contribuição para as pessoas entenderem melhor o Brasil, que eu na verdade, estou cercando Lula tem 40 anos. Fiquei amigo dele nos anos 70, quando, na época das greves, acompanhei de perto as greves, junto com outros deputados, como Eduardo Suplicy, Geraldine Siqueira, Sérgio Santos, Pedro Soares. A gente ia aproveitar o privilégio, digamos assim, de ser deputado, de ter uma identificação de deputado, e passamos madrugadas nos piquetes, no ABC, para tentar, se não impedir, pelo menos testemunhar a brutalidade da repressão contra os grevistas. Isso acabou me aproximando dele, aí ele criou o PT, eu não fui para o PT, eu era do velho MDB, mas não era do Partidão, não. Tem muita gente que acha que era do Partidão, não era, não. Nos dois mandatos do Lula, 8 anos, portanto, eu estive 3 vezes com ele, por razões estritamente profissionais. A primeira, quando Dona Marisa, resolveu fazer um negócio muito bonito, muito delicado, e foi exibir para as mulheres Amaral, Palácio do Planalto, da mais alta hierarquia, ministra e tal, até as moças que estavam no chão ali das faxineiras. Ela resolveu fazer uma sessão de cinema com o Olga, e convidou a mim e a Camila Morgado, que é a atriz que fazia, faço o papel da Olga no filme, nos convidou para ir ao Palácio fazer uma falinha antes ou depois da exibição do filme. E eu tive a oportunidade de tomar um café com o presidente. Depois eu estive com ele para fazer uma entrevista para uma revista do Oscar Niemeyer, aliás, uma entrevista que adquiriu uma importância adicional e inesperada para mim, que é quando ele, pela primeira vez, disse que a candidata dele, a sua própria sucessão, ia ser Dilma Rousseff. E o terceiro encontro que eu tive com ele foi casual. Ele precisava arrumar um lugar que a imprensa não identificasse para um encontro, uma reunião reservada dele com
escola com o Lupe, que já era dirigente do PDT, ele, Brizola, Lupe, Zé Dirceu e Marta Suplicy, talvez, não me lembro, para fazer uma tentativa de aliança entre PT e PMDB, PT e PDT, que acabou não dando certo. Não vi mais e tal. Mas desde que ele se elegeu da primeira vez, eu bati na porta dele para perguntar o seguinte: vamos fazer uma biografia? Ele, neca. Quando ele se reelegeu, eu voltei. Bati de novo na porta dele e ele não tocou. Passados muitos anos, ele já não era mais presidente, no primeiro ano pós-presidência, a Dilma já presidente da República, ele tomou a iniciativa de mandar me procurar. Pediu que o saudoso, querido Ottoni me achasse, eu estava perdido no mundo com a minha neta, para dizer que ele topava. O livro ia ser diferente do que foi. O livro ia começar com a prisão dele em 1980, que eu testemunhei, e ia terminar com o fim do segundo mandato dele na hora que ele punha a faixa na Dilma, faixa presidencial. Mas aí eu acabei sendo testemunha casual de estar ao lado dele, tipo, um privilégio de estar ao lado dele, mesmo não sendo do PT, de estar ao lado dele durante toda a tragédia que levou ao golpe contra Dilma, que levou à prisão dele, que levou à libertação dele, que levou à candidatura dele à presidente da República, essa que nós estamos agora vivendo. Então, a história do Lula é uma história difícil de escrever, porque quando você tem uma relação afetiva, e sobretudo quando você tem uma admiração política, você sofre e vive conflitos éticos. Sabe? Agora, aí acaba valendo mais a minha alma de jornalista. Eu me lembro de uma passagem junto com ele. Nós estávamos viajando para a Índia. E ele falando, ele é um presente para o repórter, porque ele fala. Tem político que não fala. Ele fala, é muito verbal. Chegou uma hora que eu disse para ele, falei, presidente, eu estou aqui do seu lado, o senhor está falando coisas aí, eu estou escrevendo um livro a seu respeito, quais são os limites, há algum limite? Ele disse, cuida do seu livro que eu cuido da minha vida. E uma coisa que muito pouca gente sabe é que o Lula não leu uma sílaba do livro, uma vírgula. Eu nunca perguntei a ele, posso ou não posso dar isso? Posso ou não posso perguntar aquilo? O que reforça, na verdade, o único bem que eu adquiri em 60 anos de profissão, que é a minha independência. Foi assim que eu fiz o primeiro tomo e é assim que eu vou fazer o segundo tomo. É mais difícil, sim, fazer uma biografia do Lula, que é um personagem sobre o qual tem centenas de livros, centenas. Quem se der a pachorra de ler no final do tomo 1, vai ver a quantidade de livros que eu consultei, que eu fui obrigado a ler. Então é muito difícil você dar informações para o leitor
sobre um personagem a respeito do qual tanta gente em tantos lugares do Brasil e do mundo se dedicou a pesquisar, mergulhar, entrevistar. É um negócio inacreditável. Mas valeu a pena. Valeu, eu fiquei muito feliz com o livro. É, aparentemente, os leitores também, o livro, poucos meses, aí, já venderam 100 mil exemplares, o que é, para o padrão brasileiro, não sou nenhum Paulo Coelho, que vende 200 milhões de exemplares, se somar tudo que eu já vendi no mundo inteiro, não dá nem 5% do que o Paulo vendeu, mas o sucesso do livro do Lula aqui no Brasil me gratificou muito. Não por vaidade, honestamente, falo com toda sinceridade, não por vaidade, mas pela possibilidade de ajudar as pessoas a entenderem um pouco melhor quem é ele e qual é o Brasil que ele está transformando. Alô, alô, alô. Tecnologia sempre dando problemas para a gente. Mas, enfim, uma coisa que o Fernando Moraes falou aí que chama atenção, a alma do jornalista, né? O Fernando é essencialmente jornalista e eu também, que eu gosto de fazer exatamente jornalismo. Então, a gente faz, quando a gente escreve biografias, conta a história, nós estamos fazendo, na verdade, reportagens da história, né? E o Fernando... Eu lembro do livro, quando saiu o livro dele, A Ilha. Foi preso, assim que ele chegou no Brasil, ele foi preso. E esse livro trouxe assim, informações, a gente tinha, pelo menos na minha geração, tinha uma necessidade de conhecer a realidade de Cuba, né? Uma ansiedade para saber o que era, quem era, o que estamos fazendo e tal. Então, foi um livro assim, que marcou bastante uma geração. O Fernando nasceu em Minas Gerais, em 1946, em Mariana, jornalista, trabalhou no Jornal da Tarde, na revista Veja e em várias outras publicações da imprensa brasileira. Recebeu 3 vezes o prêmio ESSO e 4 vezes o prêmio Abril de Jornalismo. Foi deputado em 79 e 87 e secretário da Cultura de 88 a 91 e da Educação de 91 e 93 do Estado de São Paulo. Importante, naquela época era o governo Quercia e tinham dois secretários, né? Ele e a Alda Marco Antônio, que tinham assim, uma marca progressista. Né? Eles foram, assim, do ponto de vista das questões mais voltadas para a cultura, né? As questões do povo, foram dois secretários assim, que se destacaram naquele período. E ele também é autor, além da Ilha, de 100 Quilos de Ouro, Olga, um livro bem conhecido, Os Últimos Soldados da Guerra Fria, recentemente sobre a Operação Vespa, que também é um livro muito interessante, que tem também aí um documentário que está aí nas redes. E Corações Sujos, que também é um livro que revela uma questão muito importante relacionada exatamente à Segunda Guerra Mundial. E o Chateau, que ele falou, que é uma alentada biografia do Assis Chateaubriand. Esse é o Fernando Moraes. Agora deixa eu apresentar a Josélia Aguiar, que é autora da biografia do Jorge Amado, que também é uma personagem importantíssima da nossa história. Foi do Partido Comunista do Brasil e é um escritor, né, que marcou aí na história do Brasil ao longo do século XX.
Portanto, indispensável a gente conhecer a biografia do Jorge Amado. A Josélia nasceu em Salvador, na Bahia, em 1978, quando eu estava começando no jornalismo, ela estava nascendo. É jornalista, é doutora em História pela Universidade de São Paulo, trabalhou na Folha de São Paulo e foi curadora da Festa Literária Internacional de Paraty, a FLIP, nas edições de 2017 e 2018. Dirigiu também a Biblioteca Mário de Andrade entre 2019 e 2021. A biografia da Josélia, do Jorge Amado, saiu pela editora Todavia. Portanto, Josélia, eu queria que você... Vou refazer aqui a pergunta aqui da nossa ementa, né? Ou as perguntas. Qual a importância de contar a vida de intelectuais e militantes que fizeram a história dos movimentos políticos e intelectuais e dos trabalhadores? E que desafios enfrentam os biógrafos comprometidos com a luta social quando têm de enfrentar as dificuldades vividas por suas personagens, normalmente narradas pelos olhos da grande mídia? Você sentiu essas questões na sua pesquisa, na sua biografia? Bom dia a todos e todas. Agradeço muito o convite ao Salão do Livro Político, a todos os presentes aqui na mesa. Uma alegria, uma honra muito grande estar com vocês. Alguns eu já conheço há algum tempo. Com o Bertolino tive um pouquinho antes de lançar o livro, eu tive lá na Fundação Maurício Grabois para poder tirar várias dúvidas com ele e outros colegas historiadores sobre Partido Comunista no Brasil, sobre Jorge Amado e eventuais questões que eu não tivesse conhecimento. Eu estava muito preocupada ao lançar o livro, ser surpreendida com fatos que eu desconhecia, né? É um desespero, assim, quando eu passei 7 anos fazendo o livro e você sempre acha que vai descobrir alguma coisa muito importante que, por algum motivo, você não pegou e que aquilo vai ser fundamental e que, inclusive, você vai ter ser acusado de ter escondido. Não, eu acho que todos os meus colegas vão dizer mesmo que eu deixei de fora porque eu quis, e não porque eu não sabia, né? E aí eu tive lá com eles, gravei uma conversa longuíssima para poder tirar várias dúvidas e também para perguntar se tinha alguma coisa ali que eu não estava sabendo e que era melhor já saber logo para poder colocar no livro ou explicar melhor no livro, né? Eu queria lembrar aqui que as biografias elas nascem na antiguidade para contar histórias de grandes figuras políticas, figuras públicas, né? Somente muitos séculos depois que a biografia se torna algo mais da intimidade de um personagem e passa a ser, por exemplo, um tipo de projeto que possa contar a vida de um escritor. Então, o fato é que as biografias nascem como livros sobre grandes figuras públicas e se diferenciam do trabalho de um historiador, né? Os biógrafos da antiguidade, eles entendiam que não necessariamente estavam ali com aqueles livros contando, fazendo historiografia, né? Contando histórias para quem queria saber da história, mas o que eles queriam, na verdade, era mostrar quem era aquela figura, né? Quer dizer, o que fazia daquele general, daquela figura pública, aquele imperador, aquela pessoa tão especial, né, que o tornava único, e qual era a alma dessa figura, né? Então, acho que esse é um dilema que a gente sempre tem quando a gente tem um projeto, sobretudo com um personagem como Jorge Amado, que viveu intensamente o século XX brasileiro e do mundo. Em que medida eu ponho a alma dele, ou seja, a coisa mais íntima, a visão dele, os hábitos, a vida familiar, né? Em qual medida eu conto a história, por exemplo, do Brasil, né? Então, essa foi uma questão muito importante para mim, e eu muito rapidamente entendi que eu não faria apenas a vida íntima do Jorge Amado, que eu abarcaria a vida íntima, mas que também haveria a dimensão pública dele, porque ele, inclusive, merecia um livro desse tipo, justamente porque a família tem já alguns livros muito bons com a vida íntima dele, como o Jorge Marido, que são os livros da Zélia, como é que é o Jorge Pai, que são os livros que a Paloma faz. Ele tem muitos netos, ele tem sobrinhos, enfim. Todos eles têm uma visão do Jorge Amado mais íntima, que
eu não teria, né, ou não pretendia ter. Então, toda essa parte íntima, sem dúvida, dão conta do meu personagem, mas eu desde sempre disse, não, é importante inserir o Jorge Amado numa história política do Brasil, literária e política do Brasil. E por que política? Né? Como o Bertolino já antecipou, para quem não lembra, o Jorge Amado ele entra no Partido Comunista, na Juventude Comunista, em 1932, e ele é um militante não muito importante até o momento em que ele escreve a biografia do Luiz Carlos Prestes. E aí, a partir daí, ele se torna a figura mais importante, se torna deputado, daí ele é cassado, daí ele vai para o exílio e pronto. Aí vira esse Jorge Amado de nome internacional, sobretudo ligado ao Partido Comunista, que a gente conhece. Então, um livro que é uma biografia do Luiz Carlos Prestes, que é o principal líder comunista naquele momento, que está preso, é justamente o livro que vai permitir ao Jorge Amado ter acesso a esse andar superior, né, das grandes figuras do comunismo mundial. E eu entendi também, né, que é uma biografia de um escritor, né, quer dizer, não, eu não posso dizer assim, é apenas a biografia política, não. Quem vai ler o livro vai perceber que o tempo todo ele é um escritor preocupado com os projetos literários, só que inserido nessa história literária e política. Então, eu entendi que eu precisava contar essa história e mostrar como ele vai se tornando escritor, como que os livros estão relacionados ao pensamento dele sobre o país ou sobre o mundo naquele momento. Né? E, por exemplo, todas as questões, até as ambiguidades, as dúvidas, os recuos, né? Que é o momento que ele se afasta do partido, isso tudo está relacionado também ao tipo de projeto literário dele naqueles momentos. Então, para mim foi fundamental, por exemplo, fazer uma biografia cronológica. Eu não fiz uma biografia ensaística. Ela é narrativa e ela é cronológica por uma decisão mesmo de mostrar, para ajudar o leitor do Jorge Amado, ou um leitor que não seja do Jorge Amado, mas queira entender quem era ele, né? Enfim, a entender como é que é essa tornar-se o maior, o mais popular, pelo menos, escritor brasileiro naquele momento, né? E com repercussão internacional. Eu falei aqui da biografia que ele fez do Prestes, mas eu queria voltar um pouquinho no tempo e contar o seguinte. O Jorge Amado já é um escritor nos anos 30, já é um escritor com leitores, né? Ele tem tiragens de 2.000, 3.000 exemplares, ele vende esses livros nos anos 30, ele sai já pela editora José Olímpico, uma grande editora, e há o momento do Estado Novo, e no momento do Estado Novo, ele chega a ser preso, mas por curtíssimas temporadas, né, e sai da prisão, e ele se vê muito num certo prejuízo ali, né, na cena. Né, ele não tem como se encaixar nas revistas literárias, não, ele é uma pessoa que não consegue ali participar daquela cena literária que vai, de alguma maneira, se associar ou conviver, né, com o Estado Novo. Né? E aí ele fica em subempregos, e aí ele tenta vender os livros dele no exterior. A divulgação, inclusive, dos livros dele na América Latina coincide muito com esse momento que ele não tem dinheiro. Quer dizer, as pessoas lembram que ele era filho de um cacauicultor, só que é um cacauicultor que tinha sido muito pobre, que aí ganha dinheiro, aí vai à falência. Então, o pai dele não é aquele ricaço, né? É um cara que tinha dinheiro, mas que às vezes perde. Então, não é, ele está protegido, mas não tanto. Né? Não é bem aquela figura do herdeiro que a gente via em alguns escritores naquele período. E aí ele tem um momento que ele não consegue nem mais publicar pela José Olímpio. Está, né? Tá muito claro ali que o José Olímpio também não quer ficar publicando o Jorge Amado. Que é quando ele sai da José Olímpio e ele encontra o Martins, que é o editor de São Paulo, que está começando, e vai iniciar com o Martins uma longa trajetória de publicação a partir dos anos 40, que vai até os anos 70. Durante 30 anos ele é publicado pelo Martins. E o primeiro livro que ele lança pela editora Martins, né, do José de Barros Martins, o editor, aqui em São Paulo, é um ABC de Castro Alves, que é uma biografia. Né? Qual que é o pensamento dele naquele momento? Eu vou fingir que estou fazendo um livro de crítica literária, mas quem lê vai ver que é um livro, né, que
que diz para o povo que o povo precisa tomar a história, né, as rédeas da história nas mãos, porque ele escolhe aquela figura que é identificado como um poeta do povo, enfim, né, das grandes lutas contra a escravidão, a Praça do Povo, enfim, para fazer esse livro que tinha esse, na cabeça do Jorge Amado, esse viés político e de convocação mesmo para uma ação, né? Que não é um livro tão conhecido hoje dele, o ABC de Castro Alves. E, na sequência, ele faz a biografia do Prestes, ele já está exilado, ele está vivendo entre Buenos Aires e Montevideo. E por que ele vai para lá? Porque ali estão concentradas figuras políticas que tinham sofrido perseguição do Estado Novo, figuras da política, enfim, jornalistas importantes, né? E que foram pessoas que ele entrevistou para a biografia, né? Muita gente lembra, né, que essa biografia do Jorge Amado, ela tem falhas, ela, por exemplo, falhas, né, não tem muito mais, além da própria visão do Prestes, da família do Prestes e das pessoas próximas do Prestes. E muitas vezes as pessoas dizem que é uma biografia muito romântica e tal. Gente, era o que ele queria fazer, era exatamente isso. Ele fez um livro no calor da hora, ele fez esse livro em 3 meses, 4 meses, desesperadamente, porque ele dizia, esse livro vai ser um libelo contra a prisão do Prestes, e esse livro não podia sair no Brasil. Então, ele é publicado pela Claridad de Buenos Aires, tem um outro militante que traduz o livro, que é o Pompeu Ascioli, que é brasileiro que traduz o livro, sai, então, primeiro em espanhol, e há muitos relatos, né, de brasileiros aqui em São Paulo que recebiam esse livro por vias clandestinas. Né? Então, virou assim, um pouco must, né, da intelectualidade, uma certa intelectualidade ali em São Paulo, nos anos 40, ler esse livro, proibido, fazer leituras, inclusive, em casa desse livro. E aí, quando tem a reabertura, em 45, o Prestes já... fora da prisão, que ele se candidata, e aí o Jorge Amado é candidato como deputado, e o Prestes como candidato a Senado, esse livro sai finalmente no Brasil, 3 anos depois, na Argentina sai em 42, aqui em 45, com larga tiragem, e aí é um livro importante para a convocação da militância, né? E feito exatamente isso, com uma abordagem bastante apaixonada, né, literária, né, porque ele entra no personagem, na cabeça do personagem, é um recurso ficcional, né, é uma biografia que tem ali, até muita gente fala, mas não tem muitos dados, tem bastante, acho até que tem bastante dado histórico para quem era escritor romancista, né, acho que ele fez uma concessão muito grande. Quando eu vejo, inclusive, as notas, eu falo, puxa, o Jorge Amado chegou até isso. Né? Eu me espanto, porque ele é um romancista que fez ali aquela pesquisa e fez aquele livro ficcionalizado para fazer com que as pessoas se apaixonem pelo personagem. Então, estou trazendo um pouco essa história do Jorge Amado com as biografias, né, para falar que, no momento em que eu escrevi esse livro, fiz a pesquisa e escrevi, eu tinha, então, essa questão de vai ser uma biografia que vai mostrar a dimensão pública dele, e tive muito uma preocupação de fazer um livro para o mercado. Até por isso é um livro que, por exemplo, ganhou um prêmio importante, que foi o Jabuti, enfim, porque é um livro para o mercado, no sentido de que eu me utilizei um pouco de uma forma que provavelmente é uma forma menos acadêmica, menos... De um livro às vezes existem biografias políticas muito respeitadas no âmbito da academia, é isso que eu quero dizer, e existem esses livros que saem para o mercado, né, que é para ter mais leitores do Jorge Amado. Então, eu tive muito essa visão. Então, não tem notas de rodapé, eu faço notas de fim, justamente para as pessoas que tiverem interesse irem lá buscar as referências. Tem esse formato narrativo e essa preocupação em contextualizar, em contar as coisas de um modo que é didático, mas sem parecer tão didático. Mas eu estou sempre dando umas explicações do que está acontecendo, né? Pensando que quem vai ler não sabe quem são as figuras, não sabe
o que está acontecendo, né? E às vezes também sem entrar muito em algumas contextualizações, né? Aliás, foi uma grande dificuldade que eu tive. O livro, na verdade, tinha 3 vezes mais o tamanho que, porque conforme você vai escrevendo e vai incluindo os contextos, aquilo vai tomando um tamanho enorme. Você vê o capítulo pronto, aí você tem a vida do cara e um monte de explicação do que está com a Revolução de 30, por exemplo, ocupava páginas e mais páginas. Eu falei, não, espera aí, eu também tenho que ser sucinta aqui, né? Senão vira uma história geral com o Jorge Amado inserido. Enfim, encontrar essa medida também foi difícil, né? Foi uma das dificuldades para chegar a essa forma de um livro que era um livro para o mercado. Assim, foi pensado para ser um livro para o leitor do Jorge Amado, né? E o que eu espero, né, chegando já ao final, esperava, né, que as pessoas que conhecessem ele, né, tivessem um pouco uma visão nova, né, de como ele circulou no país e como se tornou um escritor popular. E queria muito, né, e isso foi ficando cada vez mais forte conforme esse livro foi ficando mais sucinto, e você sempre tem muito mais para dizer do que você põe no papel. E acho que meus colegas vão dizer a mesma coisa aqui. Eu sempre quis assim, deixar algumas pistas ou dicas para novos pesquisadores, né? Eu pensava assim, puxa, isso aqui é muito interessante. Isso aqui dava um mestrado, isso aqui dava um doutorado, né? Isso aqui, nossa, se alguém pegar isso aqui e desenvolver, vai ser sensacional. Então, eu torço muito para que ele seja um pouco uma porta de entrada, né? E que instigue, enfim, novos pesquisadores a buscarem essa figura, porque tem muita coisa do Jorge Amado interessante. Quando você começa a perceber que, a partir da história de vida dele, você começa a entender um monte de questões brasileiras, né, de cultura e de política, e dessas relações entre cultura e política. Então, acho que, para uma fala inicial, eu fico por aqui. Muito obrigada a todos. Bem, obrigado. Obrigado, Ingrid. Obrigado, Josélia. Esqueci de dizer que o livro dela, ela lembrou, né? Que vence. Está ruim o microfone? Tá bom? Que venceu o prêmio Jabuti de 2019. Também lembrar que o Jorge Amado foi, eu considero, aí da categoria dos explicadores do Brasil, né? Foi deputado constituinte, eleito em 1945, a constituinte de 1946. Teve uma atuação profícua. A principal delas foi, a principal contribuição que ele deu à Constituição foi a liberdade religiosa. Muito importante. Isso virou assim, uma espécie de cláusula pétrea na constitucionalização do país, né? Tem muito disso presente também na Constituição vigente, a Constituição de 88. Outro explicador do Brasil é o Caio Prato, que também foi do Partido Comunista do Brasil e depois também, né, até... Bom, aí o Luiz Bernardo Pericaz pode explicar melhor. Deixa eu apresentar aqui o Luiz Bernardo Pericaz. Ele é formado em História pela George Washington University, doutor em História Econômica pela USP e também professor da USP. E é pós-doutor em Ciência Política pela Flaxo, do México. Foi visitar escola na Universidade do Texas. Seu livro, Caio Prado Júnior, Uma Biografia Política da Boitempo, em 2016, lhe rendeu o troféu Juca Pato de Intelectual do Ano e o prêmio Jabuti de Melhor Biografia pela Boitempo. Também publicou Os Cangaceiros, Ensaio de Interpretação Histórica, em 2010, do romance Cansaço, A Longa Estação, de 2012, Che Guevara e o Debate Econômico em Cuba, 2018, e a coletânea Intérpretes do Brasil, Clássicos, Rebeldes e Renegados, organizado em conjunto com Lincoln Seco. Mais recentemente, organizou e apresentou a antologia Caminhos da Revolução Brasileira, 2019. E ele também está escrevendo, produzindo um livro sobre o Che Guevara e a luta revolucionária na Bolívia, e junto com o professor Mazeu, né, é isso que ele está organizando também, uma coletânea sobre os 200 anos da independência. Portanto, uma produção considerável, né, aqui do Luiz Bernardo Pericaz. Luiz, fala um pouco para a gente também sobre essas perguntas aqui da nossa ementa.
Alô, alô. Bem, bom dia. Um prazer estar aqui com vocês hoje, né, para essa conversa. Antes de começar, eu gostaria de agradecer aos organizadores do 7º Salão do Livro Político e a todos vocês que estão aqui, né, além de fazer uma saudação aos meus colegas aqui da mesa, né, prazer enorme, né, estou conhecendo pessoalmente todos eles e conheço a obra de cada um, tenho os livros deles em casa, então é um prazer estar aqui falando não só sobre todos esses personagens, mas nesse caso específico sobre o Caio Prado Júnior, né? E o que eu vou fazer aqui é falar um pouco sobre o processo de pesquisa e de elaboração desse livro, Caio Prado Júnior, uma biografia política, publicado pela Boitempo. Como vocês sabem, o Caio é um intelectual muito conhecido, especialmente no meio acadêmico. Então, muita coisa já foi escrita sobre ele, né? Há uma ampla bibliografia sobre o Caio. Ainda assim, é possível encontrar mais trabalhos sobre os aspectos teóricos e intelectuais desse nosso autor do que necessariamente sobre a sua atividade política e mesmo sobre sua trajetória de vida, de maneira geral. Mesmo os livros que analisam a obra do Caio, os aspectos teóricos dele, em geral, vão enfatizar alguns textos específicos, né? Em geral, os clássicos, aqueles que nós todos conhecemos, mas vão negligenciar parte da obra dele. E a gente sabe que a obra do Caio hoje está espalhada por algumas editoras. A Boitempo, recentemente, começou também a publicar uma coleção de livros do Caio Prado Júnior, né, desde o ano passado. Está publicando uma coleção que foi iniciada com História e Desenvolvimento, que é uma tese de 1968, que foi publicada como livro em 72 e que teve uma segunda edição em 78 e uma terceira em 89, sem o prefácio original do Caio e com uma apresentação do Florestan Fernandes, né? E aí eu já aproveito para dizer que esse ano dois livros do Caio vão ser publicados em um único volume, né? O RSS, O Novo Mundo, e O Mundo do Socialismo, são duas experiências dele, mais especificamente na União Soviética, que são viagens que ele fez na década de 30 e 1960. De qualquer forma, quando eu decidi escrever essa biografia, eu sabia que eu teria que lidar com interpretações já consolidadas, né, com abordagens tradicionais sobre o Caio. Então, eu tinha esse desafio de tentar construir uma narrativa que lançasse luz a outros aspectos da sua vida, né? Entender o personagem a partir de um ângulo distinto. Mas, para isso, seria fundamental e necessário um trabalho exaustivo de consultas a arquivos públicos e privados. Seria importante realizar um amplo levantamento documental e bibliográfico, entrevistas, trocar informações com outros pesquisadores, isso é algo muito importante também, não só pesquisadores do próprio Caio, mas com personagens que eram próximos a ele, né? Então, você, muitas vezes, escreve para colegas que estão escrevendo, por exemplo, sobre um outro intelectual, um outro personagem político, e eles te passam informações. Será que consultaram outros arquivos que você não consultou? Será que eles têm documentos ou cartas que podem iluminar algum aspecto do Caio para o seu livro? Então, isso foi importante. E, nesse caso, eu quis mostrar aspectos menos discutidos do Caio, né? Ou seja, ampliar a visão sobre a sua vida e mostrar, quem sabe, um intelectual mais complexo e multifacetado, né? Com outras camadas que não haviam ainda sido tão exploradas por outros autores. Especialmente no meio acadêmico, em grande medida, o Caio é lido como um intérprete do Brasil, obviamente, e, essencialmente, como aquele que vai discutir o sentido da colonização. Mas, se você começa a ler outros textos dele e abordar a vida dele de uma forma mais detalhada, você se dá conta que é um
personagem que tem uma riqueza, né, de experiências muito interessante, e que todas essas experiências juntas vão transformar esse historiador que nós conhecemos em alguém que vai além de apenas um intelectual que estuda o Brasil, mas alguém que está inserido nas lutas do seu tempo, envolvido com a política e especialmente envolvido com o seu partido. Então, o meu foco principal foi a relação do Caio com a política, né? Não é uma biografia que vai discutir todos os aspectos da vida dele, a relação dele com o marxismo e, especificamente, com o próprio PCB, a partir de uma série de variáveis que são relacionadas à sua trajetória. Não dá para entender Caio, na verdade, não dá para entender nenhum personagem, mas, nesse caso, não dá para entender o Caio e o que ele escreveu e defendeu sem entender a cabeça dele. E, para entender a cabeça do Caio, é fundamental compreender em que lógica ele operava. Ou seja, é fundamental compreender qual o contexto, que contextos e circunstâncias moldaram seu pensamento, que livros e autores ele leu, quais suas experiências de vida, suas relações políticas, seu diálogo e debates com contemporâneos. Né? Ele não era um acadêmico, né? Ele era um membro atuante do PCB, né? Mesmo que tivesse discordâncias com o próprio partido. E esse aspecto, em geral, é colocado de forma secundária por boa parte dos autores. Muitas vezes ele é retratado quase como um intelectual de gabinete, né? Que marginalmente teria vínculos ideias que estavam em circulação dentro do MCI. Né? Alguns autores praticamente não mencionam a militância dele no partido. E o marxismo, segundo alguns, seria algo apendicular. Né? Seria quase como uma ferramenta teórica que ele utilizaria, mas que, na prática, ele seria quase que essencialmente um intelectual independente. Alguns chegaram a dizer que ele conhecia pouco o marxismo, né? Que também isso não procede. A gente lembra, por exemplo, o Carlos Nelson Coutinho, em um texto, quando ele vai dizer que o Caio teria intuído algumas categorias, ou o próprio Guido Mantega, num texto da década de 80, que diz que não havia nada que indicasse que o Caio tivesse lido Lenin. Então, assim, claro... a forma como ele escreve, a bibliografia que ele cita, dá a impressão para alguns desses analistas, talvez de forma apressada, a avaliar um tipo de... a fazer um tipo de leitura do Caio que, se você começa a fazer uma pesquisa mais detalhada, você se dá conta que isso não procede, né? As leituras do Caio, então, são muito importantes, as viagens dele também. Ele vai ver de perto, por exemplo, as experiências socialistas, né, em alguns países, União Soviética, China, Cuba. Também o seu diálogo direto e indireto com marxistas brasileiros e estrangeiros. E eu estou falando especificamente nesse caso porque esse foi o foco principal do livro. Obviamente, ele tem uma rede de sociabilidade muito mais ampla, muito mais complexa. Eu coloquei o foco específico aqui. Mas a gente lembra, quer dizer, desde personagens, por exemplo, os argentinos eram muito próximos dele. Então, a gente lembra, por exemplo, do Benito Marianetti, Rodolfo Puigross, Héctor Agosti, Norberto Frontini, Raul Lara, são personagens muito importantes lá na Argentina. Ele tem esse contato, tem contatos com norte-americanos, os editores da Monthly Review, por exemplo, contatos com latino-americanos, com gente... que vive atrás da cortina de ferro. Então, a gente começa a se dar conta, primeiro, em relação a essas relações e esse diálogo direto e indireto que ele vai ter com esses personagens.
Além disso, a gente pode fazer uma pesquisa na própria biblioteca do Caio. A última companheira do Caio, era Maria Cecília Naclério Homem, ela faz um relatório que ela vai apresentar ao IEB, e a gente lembra que, para quem tiver interesse em fazer pesquisa sobre o Caio, a maior fonte para essa pesquisa é o Instituto de Estudos Brasileiros da USP, o IEB-USP, onde você vai encontrar tanto a biblioteca como a maior parte, quase tudo, obviamente não é tudo, mas a maior parte do que ele, o que você pode encontrar em termos de documentação em relação ao Caio se encontra lá. E nesse relatório, ela vai indicar que você tinha em torno de 16 mil volumes entre livros e periódicos, né? Mais o arquivo pessoal dele. E, nesse caso específico, 8.800 títulos de livros, revistas, obras raras, relativos especificamente a problemas brasileiros. No caso de livros que são relacionados ao marxismo, a experiências revolucionárias ou experiências da construção do socialismo, ele também tinha uma quantidade muito grande. E aí a gente pode falar, inclusive, do próprio Lenin, né? Ele tinha muitos livros de intelectuais ou de dirigentes e de teóricos marxistas. E aí a gente lembra do Lenin, do Stalin, do Trotsky, da Rosa Luxemburgo, do Marcuse. Entre os brasileiros, o Nelson Werneck Sodré, talvez, é o que ele tivesse mais livros. Experiências distintas, livros sobre Cuba, e aí, obviamente, vão estar incluídos livros com textos do Fidel, do Che, do Blas Roca e de tantos outros, sobre a China, né, livros do Mao, o próprio Mariátegui, que ele tinha uma edição dos Sete Ensaios, né, Marx e Engels, obviamente, Gramsci, Lukács, Althusser. Então, esse é um primeiro aspecto, quer dizer, se nós começarmos a mapear a biblioteca do Caio e nós começarmos a mapear também a bibliografia utilizada, ou as citações, ou as referências de terceiros em relação a ele, sobre o que ele fala, o que ele leu, nós vamos aumentar bastante o espectro de leituras dele, que vai além do que as pessoas imaginavam. Em termos de arquivos, né, a gente tem que lembrar também, bem, nos arquivos você encontra pistas, né, sobre qualquer personagem que você vai estar trabalhando, em termos de cartas, álbuns de fotografias são muito úteis também, documentos diversos, periódicos. Como eu disse, a maior parte se encontra no IEB, USP. Mas você tem, por exemplo, arquivos particulares, acervos de familiares, que são úteis. Você pode fazer entrevistas com pessoas que conviveram com Caio. E, para quem faz pesquisa de algum personagem contemporâneo, alguém que viveu num período que, especialmente até meados do século XX, ainda há a possibilidade de encontrar pessoas que conviveram com aquele personagem. Então, é fundamental a busca por essas pessoas para que elas possam dar depoimentos. Você tem um arquivo do Estado, você tem a própria Assembleia Legislativa, porque o Caio foi deputado estadual. Você tem periódicos, e hoje em dia muitos desses jornais já estão digitalizados. Então, você, por exemplo, pode procurar notícias sobre o Caio no Estadão, no Estado de São Paulo, e lá você vai encontrar também documentação interessante. Há um documento, por exemplo, eu estava falando com a Josélia aqui, que foi encontrado pela pesquisadora Marina Darmaros, por exemplo. Então, esse é um caso de troca de informações ou de diálogo com outros pesquisadores. O Mário Magalhães, que escreveu a biografia do Marighella, me sugeriu conversar com ela, e a Josélia também falou com ela, né? Todo mundo trocando essas informações,
cada um escrevendo um texto, uma biografia diferente. Ela estava em Moscou e estava fazendo pesquisa nos arquivos do Jorge Amado. E ele, o Mário Magalhães, pediu para que ela procurasse também um material sobre o Marighella. Eu tentei que ela fizesse esse mesmo trabalho para mim em relação ao Caio. Ela não podia, mas ela compartilhou comigo um documento muito interessante que estava no arquivo que estava relacionado ao Jorge Amado, mas que citava o Caio. Então, isso também iluminou um aspecto bem interessante, né? Além disso, você tem materiais utilizados por outros colegas que estão aqui mesmo, em São Paulo, no Rio de Janeiro, em outros estados, que acabam sendo muito úteis. A gente lembra esses arquivos soviéticos. No final dos anos 80, já no período Gorbachev, eles começaram a ser abertos para os pesquisadores soviéticos. E depois de 91, depois da dissolução da União Soviética, eles começaram a ser abertos para os pesquisadores estrangeiros, né? Centro Russo para a Preservação e Estudo de Documentos Históricos, que era o antigo arquivo central do partido em Moscou. Eu, posteriormente, né, você tem dois, eles separaram entre o R. Gani e R. Gasp. Eu, quando estive na Rússia, tentei de alguma. Eu ia ficar pouco tempo lá e a burocracia, as dificuldades eram tão grandes ali, eu acabei não fazendo essa pesquisa eu diretamente. Até porque eu necessitaria de alguém também me acompanhando, porque seria muito complicado para ler aquela documentação. Mas, de qualquer forma, isso é um trabalho que deve ser feito, né? Que seria muito interessante. Depois você conversa com especialistas em determinados temas. Eu vou dar um exemplo. A professora Marli Viana, ela estará hoje à tarde conversando com vocês. É a maior especialista no Levante Comunista, também conhecido como Levante da ANL, e sobre os acontecimentos de 1935. Eu tinha lido informações em vários livros, inclusive livros que tinham sido publicados pouco antes do meu, isso enquanto eu ainda estava preparando a biografia, que colocavam informações que eram muito diferentes das que estavam no meu livro em relação àqueles episódios. E eu estava incomodado com aquilo, porque a informação que alguns livros colocavam não batiam com algumas das informações que eu colocava em um dos capítulos, que era justamente sobre esse ano de 1935. E aí eu escrevi para Marli, telefonei, ela me passou uma documentação, cópias de documentos da ANL que ela tinha guardados em casa. Ela me colocou em contato com outros pesquisadores, ela me passou textos, e depois todo esse material ainda foi corroborado com o material da polícia política que eu consegui posteriormente. Então, essas informações foram checadas várias vezes, até que eu me dei conta que a informação que eu estava colocando estava correta, e a informação que muitas vezes estava sendo difundida em outros livros, nesse caso específico, essa informação estava imprecisa, vamos dizer assim. Eu tenho sempre o maior respeito por todos os pesquisadores. Então, eu nunca posso dizer que esse é um livro nem definitivo, e eu não gosto nem de dizer que é melhor ou pior do que outros. É uma contribuição. Certamente surgirão novos livros sobre o Caio que vão iluminar novos aspectos, talvez vão entrar em desacordo comigo e vão apresentar nova documentação. Então, mas assim, cada trabalho, na verdade, está ajudando, colocando um tijolo na parede para construir esse arcabouço, né, que nós estamos fazendo ao longo do tempo. Aqui em São Paulo, nós temos também o Arquivo Histórico do Movimento Operário Brasileiro, o ASMOB, que fica no CEDEM, né, no Centro de Documentação e Memória, o CEDEM da Unesp.
junto com o IAP, Instituto Astrogildo Pereira. O IAP, e fica na Praça da Sé, também um lugar que vocês podem fazer essa pesquisa. Lá, por exemplo, vocês, relacionado ao CAIS, vocês podem encontrar periódicos, Marcha da NL, Hoje do PCB, Novos Rumos do PCB, e esse material está digitalizado. Então, eu também consegui eliminar algumas dúvidas pegando esse material e me dando conta que o que era dito sobre alguns desses textos em alguns livros também não procedia. Quer dizer, foi muito interessante isso. Está concluindo, Luiz? Já está concluindo? Tá, então, eu vou ser muito breve aqui e a gente já conclui. No caso da Assembleia Legislativa também, e aí o agradecimento vai a um pesquisador excelente, chama Danis Karepovs, que trabalhava na Assembleia Legislativa. Então, lá você tem, por exemplo, os discursos do CAIS, você tem fotografias, eles cederam várias fotos para o livro, por exemplo. Um professor aposentado do Departamento de História, um dia chega para mim e diz, eu estou com uma pasta aqui com documentos que ninguém viu do Caio. E ele me entrega. E tinha um material ali riquíssimo também. E foi uma sorte. E é o que o historiador Frederico Pernambucano de Mello diz, o historiador tem que ter sorte também, né? Eu vou encerrar só com uma história, para que vocês tenham... Mas depois a gente pode falar da documentação, de como esses documentos enganam a gente de vez em quando, os próprios depoimentos, e os próprios depoimentos do próprio Caio. Porque você tem muitos pesquisadores que seguem o que o Caio disse em entrevistas, mas o que ele mesmo estava dizendo na entrevista não procedia. Então, você tem que checar até mesmo o que ele dizia e o que os outros. Você tem que confrontar esses depoimentos com documentos, e mesmo os documentos você tem que desconfiar sempre. Mas isso aí depois a gente conversa, porque nós já estamos estourando o tempo. Eu quero agradecer muito aqui a presença de vocês e a paciência. Muito obrigado. Obrigado, Luiz. Não fica de mal, não, viu? Depois a Cândida vai brigar com a gente aqui por causa do tempo. É que é assim, né? A gente tem muitas informações, então a gente quer contar, falar, escrever. Então é o caso do Camilo, né? O Camilo, sempre que eu encontro ele, tem um livro novo do Camilo publicado. Então, deixa eu apresentar aqui o Camilo. Ele é jornalista, escritor, mestre e doutor em Ciências da Comunicação pela USP. Foi membro e relator da Comissão da Verdade da Prefeitura de São Paulo e mantém uma coluna no UOL, portal UOL, com foco em direitos humanos. É autor das biografias Marícia Letícia Lula da Silva, 2020, sobre a ex-primeira-dama, e Margarida, Coragem e Esperança, de 2021, sobre Margarida Genevois, presidenta honorária da Comissão Arnes. Sempre tem essa polêmica sobre o Grabois, muita gente fala Maurício Grabois, quando na verdade não é, não tem nada a ver com o Grabois. Então eu fiquei na dúvida aqui. Camilo, também a pergunta aqui da nossa ementa para você. Bom dia, obrigado pela presença de vocês, prazer estar aqui. A gente fica ouvindo e cada um de nós, acho que a gente podia passar o dia falando sobre os nossos biografados, nossas biografadas. A gente acaba ficando, eu não sei quantos das pessoas que estão ouvindo a gente escrevem biografias, quantos são escritores, jornalistas. Aliás, é uma pergunta que quando às vezes eu tenho a oportunidade de fazer, eu sempre pergunto qual foi a última biografia que você leu. Vocês leem biografias, porque é uma coisa que eu tenho esse interesse também em saber do como é que as pessoas, como é que o público lida com esse nosso gênero. Mas a gente fica aficionado assim, pelo nosso personagem, né? Vocês estavam falando, acho que a Josélia falou de 7 anos de trabalho. Eu não sei quanto que o Luiz Bernardo ficou, mas o Fernando Moraes ficou 10 para fazer esse agora, o mais recente do Lula, né? Que ele começou em 2011, lançou em 2021. Você mencionou o do Marighella. Mário Magalhães ficou 12 anos fazendo. 9?
Enfim, a gente ficaria um tempão falando aqui. Eu queria puxar, bom, a vantagem de ser o último a falar, que vocês já falaram muita coisa, falaram praticamente tudo, então eu vou tentar falar em menos tempo do que os 10 minutos previstos. Eu vou puxar algumas coisas do que vocês já falaram, que é mania de jornalista também, que eu fiquei anotando aqui. Mas logo no começo, o Oswaldo falou sobre trajetórias distorcidas, que às vezes a gente busca tentar corrigir ou entender. Eu, ouvindo ele falar isso, eu pensei muito em como é que eu comecei a fazer esses meus livros, né? Gente, eu fui escrever um livro sobre Marisa Letícia. Comecei a escrever o livro um mês depois da morte da dona Marisa, apesar de eu ter convidado ela para escrever o livro em 2007, ela ter me enrolado até 2015 para aceitar e a gente não ter feito nenhuma entrevista, porque a gente adiou e com a ideia de que ah, ela está nova ainda, que eu queria fazer memórias, né? Sentar com ela, fazer... Que é um pouco diferente da experiência que você teve com o Jorge Amado, eu imagino que você com o Caio Prado, que não é ter o personagem ali do lado para você entrevistar durante dias. Eu também não tive com a dona Marisa, e daí eu acabei começando depois. Mas ela era essa pessoa em que as redes sociais falavam que ela tinha ficado milionária vendendo Avon, em que ela não tinha morrido, que ela estava esperando o Lula na Itália, com uma Ferrari, não sei de qual cor. Então, a gente também é fruto de uma... O meu livro é fruto, esse também, mas, enfim, de uma criminalização da esquerda, de uma criminalização do PT, de uma onda de fake news. A gente estava no meio de Lava Jato. Eu fiz a minha primeira entrevista com o Lula e ele foi preso em seguida. Eu passei um ano e meio tentando... entrevistá-lo em Curitiba, mandar perguntas para que ele respondesse. Então, a gente também é fruto. O tema aqui na nossa mesa, ele fala algo sobre as vidas que mudaram o Brasil. Mas, nas biografias, o Brasil também mudam essas vidas. Os biografados nossos, eles são frutos da circunstância, né? Que é uma frase famosa, eu sou eu. Como é que é? Tem uma frase assim... e as minhas circunstâncias, Ortega e Gasset. Então, os nossos livros eles também mostram o que o país fez com o Caio Prado, o que o país fez com o Jorge Amado, que talvez tivesse sido outro se não fosse aquele momento, aquela política, aquele espaço, aquele território. E também os nossos livros são frutos do tempo e das circunstâncias dos autores que escrevem esses livros. Eu lembro de ter uma das coisas que me incomodava muito quando eu comecei a escrever esse livro sobre a dona Marisa, era ir em livrarias, as grandes redes de livrarias, os principais, e encontrar livros com o Sérgio Moro na capa, com o Dallagnol na capa, livros xingando o Lula de anta. Tem um livro que fala Lula é minha anta, o título, Diogo Mainardi. Uma quantidade imensa de livros criminalizando Lula, o PT, esse tipo de coisa. E eu me conduía, né, que eu falei, cadê os nossos autores? Como é que a gente não consegue invadir essas livrarias? E, claro, não é culpa dos autores, não é culpa das nossas editoras que estão aqui presentes no Salão do Livro, mas havia um bloqueio na imprensa, no mercado, nas grandes redes, etc. E tal. E aí, também, nós biógrafos, a gente sai na chuva para se molhar, ou para se queimar, como diria aquele presidente do Corinthians, lá que eu esqueci, o Vicente Mateus, falava, alguém sai na chuva para se queimar mesmo. Então, eu não conheço biógrafo que não tenha levado porrada na vida. Todos esses que estamos aqui, o Fernando Moraes, a gente escreve e leva porrada, elogio também, mas porque a gente entra no livro político, pelo menos, seja o político
escritor, o político músico, o político político, né, da vida política ali como servidor público, o político intelectual, a gente entra na disputa. Então, eu acho que são trajetórias distorcidas, mas são histórias em disputa também, o que a gente faz. E isso faz parte do jogo, e eu acho muito legal que a gente tenha essa disposição de contar essas histórias, essas trajetórias, e fazer essas disputas. A Josélia falou de ter feito um livro que também era um livro para o mercado. E eu entendo muito a expressão que ela usa, que ela usou. Eu também, é um tipo de trabalho que o tempo todo eu fico, quando eu escrevo, o Oswaldo fez uma brincadeira aqui, que ele falou, cada vez que ele me encontra, fala comigo, eu estou fazendo um livro, porque, né, esse é de 2020, esse é de 2021. O de 2021 eu também lancei um livro que não era uma biografia, apesar de que o nome do livro é Vala de Perus, uma biografia, porque eu trabalho uma reportagem, mas contando a biografia da Vala, que foi um episódio terrível, dos mais grotescos, de ocultação de cadáveres da ditadura militar. E vocês dois comentaram dos prêmios Jabutis que vocês ganharam, eu bati na trave com a Vala de Perus, fui finalista, mas não levei. Meu grande amigo Bruno Paes Manso levou com República das Milícias, que é um livro que eu recomendo a todos vocês, e que daí também são trabalhos que a gente faz, que são de reportagens, mas, em certo aspecto, é biografia também, porque se você pensar como biografia das milícias, no caso dele, biografia, só que a gente, né, transforma, humaniza aí um objeto, um episódio. Mas eu estou dizendo isso porque, para mim, era muito... sempre tem essa coisa em mente, né, de querer não fazer um livro, acho que você falou sobre a coisa de ser conhecido, trajetória na academia ou coisas do tipo, ou então de falar para além da bolha, digamos assim, que era um pouco essa ideia de que no PT as pessoas talvez conheçam Marisa, mas eu queria falar para fora do PT. E como é a dificuldade de que Marisa não tem livros publicados, Marisa deu raríssimas entrevistas e não deu entrevistas para mim. Então, um pouco de onde é que eu vou buscar, né? Então, acaba sendo um livro muito de história oral. Eu entrevistei mais de 100 pessoas para fazer o livro da Marisa. E a gente também escreve uns livros que também são a história, não só desses autores, mas são histórias de atores coletivos. Acho que todos nós esbarramos com isso no processo, e é muito bom que isso aconteça. E estou dizendo isso por quê? Porque escrever sobre Dona Marisa é também escrever sobre São Bernardo do Campo, nos anos 60, nos anos 70, nos anos 80. É escrever sobre os metalúrgicos, as metalúrgicas, as mulheres de metalúrgicos. Escrever sobre a história do PT, Dona Marisa não... eu acho que tem uma injustiça histórica, que Marisa não está naquela mesa do Colégio Sion, onde o PT, da fundação do PT, em 1980. Inclusive, só tem a Lélia Abramo de mulher naquela mesa, e tem 12 homens, né? Mário Pedrosa, Antônio Cândido, Lula, outros, né, sindicalistas. Mas o primeiro núcleo de fundação do PT foi Marisa, que criou, foi no bairro Assunção, em São Bernardo. Ela ia com a prancheta atrás de filiações. E a gente faz essa história, que são histórias coletivas, histórias dos movimentos, histórias desses movimentos sociais, partidos, e que é importante que a gente faça. Curioso que eu estou com dois livros aqui, duas biografias desses dois anos, 2020 e 2021, que são biografias de mulheres. Também é uma coisa assim, que eu também me deparo muito com um desafio, que eu pensei muito ao fazer sobre o lugar de fala. Eu achava melhor, talvez, se uma autora tivesse escrito sobre Dona Marisa, porque tem coisas de machismo que eu trabalho no livro. A Marisa era aquela pessoa que, quando Lula foi eleito, de novo as redes, né, imprensa e
o buchicho ali é de que, coitada da dona Marisa, ela vai ter muito trabalho para limpar as vidraças do Palácio da Alvorada. E tem o machismo dentro do PT, o machismo do Lula, todas as coisas que eu trabalho no livro que existiram, e eu fiquei sempre pensando, né? E depois, a Margarida Genevois, que é uma militante histórica dos direitos humanos, de novo, da mesma maneira em que a gente via a criminalização da esquerda do PT, quando eu começo a escrever Marisa, a gente tem na presidência da República uma pessoa que é contra os direitos humanos. Eu acho essa frase curiosa, eu sou contra a ideia de que eu vou revogar os direitos humanos. Sabe assim, se pudesse, revogava os direitos humanos. Ou então aquela ideia de que direitos humanos é aquele taco de beisebol escrito direitos humanos, né? Quando pedir os direitos humanos, eu vou mostrar aqui os direitos humanos. E aqui é uma militante de direitos humanos que, em março do ano que vem, completa 100 anos de idade. É uma pessoa que teve a vida dedicada aos direitos humanos. E, de novo, um território em disputas no momento em que os direitos humanos também é criminalizado, também são criminalizados por parte desses políticos que estão aí, mas que não estão e não estarão por muito tempo. Acho que vou ficar por aqui, porque também acho que a gente pode ter perguntas agora. E obrigado mais uma vez pelo convite, pela paciência de vocês, pela oportunidade de estar aqui falando sobre esses nossos trabalhos. Obrigado, Camilo. Deixa eu fazer uma propaganda gratuita aqui. Que o Luiz falou do Levante de 35, acabou de sair um livro meu também, que chama-se Rio Vermelho, que parte exatamente do Levante de 35 no Rio Grande do Norte. Dito isso, nós vamos às perguntas de vocês. Quem tiver pergunta, quem quiser fazer pergunta, só dá um pulinho aqui no microfone. Pode vir. Eu queria saber se tem algum motivo para vocês falarem que o Jorge Amado fez parte do Partido Comunista do Brasil e não Partido Comunista Brasileiro. Obrigada. Mais alguém? Você quer responder já, Jane? Essa foi uma história assim que um pouco tive que quebrar um pouco a cabeça para entender, né? Ele entra no Partido Comunista Brasileiro, né, o Partidão, e ele faz parte do Partidão. E aí ele se afasta do partido em torno de 1956. Muita gente pensa que foi depois das denúncias dos crimes de Stalin, e que aí ele saiu de cena. E não foi exatamente por isso. O que aconteceu foi que o Jorge Amado era parte de um grupo do partido que queria que o partido falasse abertamente sobre o que tinha acontecido. Então, os bastidores são ele, e junto com outras pessoas, querem, pressionam o partido, inclusive o próprio Prestes, a vir a público e falar, aconteceu e como que vamos nos posicionar. Só que essa posição dele não foi bem vista, né? E ele começou a sofrer, na verdade, disputas internas, né? O pessoal que não queria falar do assunto, que achava que estrategicamente não era bom falar o assunto, um pouco sufocou quem queria falar sobre o assunto, né? E aí é o momento também que o partido se divide. Uma parte vira, continua sendo o Partido Comunista Brasileiro e outra parte vai fundar o PCdoB. Então, é aquela questão, né? Quem que começa primeiro? Alguns militantes do PCdoB estão desde o começo, não são pioneiros. Quer dizer, você vai ter pioneiros nos dois... De quem que é a legenda, né? Você vai ter pioneiros nos dois blocos, né? E o que é curioso no Jorge Amado? Embora ele continue muito amigo do pessoal do PCB, e no final, quando o partido volta à legalidade e ele aparece...
na reabertura, enfim, quando tem eleições diretas, ele aparece no programa político, ele falando, do PCB. Ele também é muito próximo de pessoas do PCdoB, né? Então, assim, ele, no final, ele tem amigos nos dois grupos, né? Grandes amigos, pessoas que ele adora, que são muito queridas, e inimigos também nos dois grupos. Assim, por uma questão de tornar legível para o leitor, eu sempre falo PCB, porque ele já não está no partido com o grupo do PCdoB, né? Então, assim, na verdade, ele é justamente o momento que há a cisão. Então, eu sempre falo assim, olha, ele foi do PCB, foi do partidão, para um pouco as pessoas entenderem, né, de qual é a história. Né? Embora ele tenha continuado muito próximo de pessoas que foram para o PCdoB. Só dizer que ele era muito amigo, por exemplo, do Grabois. Aqui nas orelhas da biografia do Grabois tem um texto dele falando do Grabois, um texto do Jorge Amado. Mais alguém? Dou-lhe uma, sim. Oi. Primeiro, eu queria agradecer a mesa, né, que acho que foi super rico e instrutivo poder ouvir vocês, o método, né, e o foco de cada trabalho, e também essa conversa que tu propuseste, Camilo, de se a gente lê biografias, se escreve e tal, né? Eu só li as biografias do Freud, né? não sou assim uma leitora de biografias, mas eu tenho uma, fiquei pensando a partir da fala de cada um, o que é que assim levou cada um de vocês a escolher esse biografado, né? Particularmente, o que que eu entendi o método e o recorte, né? Mas por que essa biografada? Né, essas, no caso, né? Por que o Jorge Amado, por que o Caio? A Marisa, dona Marisa, foi uma coisa assim, o primeiro start foi circunstancial, porque eu lancei um livro em 2007, ela foi no lançamento, ela é amiga do meu biografado de 2007. E na conversa ali teve foi uma coisa até curiosa. Eu conto no finalzinho, no pós-fácil do livro, mas ela é muito interessada em saber como é que tinha sido produzir uma biografia, se eu tinha entrevistado muito ele, quanto tempo eu tinha entrevistado, não sei o quê. E ele sugere para ela, você devia contar as suas memórias. E eu concordei na hora, estava ali na rodinha, no lançamento mesmo. Eu falei, eu também acho, quero muito ler o seu livro. E ele brincou, não, você não vai ler, você vai escrever. E isso virou um xiste, assim, uma brincadeira. Eu não sou muito íntimo nunca fui íntimo da dona Marisa, apesar desse episódio, e do meu pai ser um quadro do PT, foi ministro do Lula, mas eu nunca frequentei a casa deles, mas encontrava a dona Marisa a cada 2, 3 anos, em evento, alguma coisa assim, e brincava com ela. Dona Marisa, aquele convite para escrever a tua biografia está de pé. Quando a senhora achar que é a hora, topar. E ela foi me enrolando esse período todo. Mas eu tinha, em paralelo a isso, não foi só por causa do xiste, claro, eu tinha muita curiosidade, porque eu sabia poucas coisas sobre ela. Mas eu sabia que, para mim, da mesma maneira em que o Lula... Claro, o Lula teve uma pobreza de miséria, de fugir da fome, ele é um sobrevivente, ela é uma pessoa pobre de São Bernardo do Campo, mas não tanto quanto o Lula, claro, mas para mim tinha muito ali no casal, se ele era o filho do Brasil, que é o nome que a biografia da Denise Paraná, que não é uma biografia, mas que é um livro que conta a história do Lula a partir de entrevistas transcritas, eu via muito Marisa como filha do Brasil também. Ela foi babá com 9 anos de idade, ela foi operária com 14 anos, ela aos 19 casou e ficou viúva, grávida de 4 meses,
o marido dela, o primeiro marido dela, Marcos Cláudio, foi assassinado num táxi que ele dirigia. E eu achava a trajetória ali muito de uma injustiça enorme em relação ao que se falava sobre ela, quando se falava, porque era muito uma sensação de uma pessoa, uma dona de casa, e dona de casa vista de um jeito muito preconceituoso, o fato dela ser dona de casa, não trabalhar, só cuidar dos, só, entre aspas, cuidar das crianças, dos filhos e do Lula. Quando ele ganhou a eleição, eles foram para o Palácio também, essa ideia de que a primeira-dama era a dona Ruth, que era uma socióloga, uma intelectual, e agora essa dona Marisa, sabe assim, uma coisa muito preconceituosa, e aquilo foi me dando uma sensação de querer contar aquela história, sabendo que eu, ao contar aquela história, ia também contar a história de um sindicalismo, do PT, do próprio presidente Lula, mas a partir do ponto de vista da mulher. Então, aquilo me tornou uma coisa que eu queria fazer, mas queria fazer como memórias, como eu contei aqui. Eu queria chegar nela e fazer várias entrevistas, depois colocar aquilo no papel, tanto que eu quase desisti. Mas, depois que ela morreu, algumas pessoas que sabiam dessa história me incentivaram. Eu falei com todos os filhos. Eles não leram, alguém falou aqui de ler, eles não leram. Ah, o Fernando Moraes. Meu acordo foi esse, eu falei, ó, vocês não vão ler, mas eu quero saber se eu posso fazer, se eu posso. Quero saber se vocês topariam me dar entrevista e contribuir. A Margarida Genevoix foi quase um livro encomendado. Não foi encomendado, mas assim, a Margarida foi no lançamento do meu livro da Marisa, acompanhado de uma grande amiga dela, que também é minha amiga, que é a Maria Vitória Benevides. E depois, semanas depois, elas me retornam, estou terminando já, muito breve, mas assim, a Margarida me conta, a Maria Vitória me conta em que a Margarida leu o livro da Marisa em 2 dias e adorou. E ela dizendo, a gente acha que ela está com 98 anos e que a história dela deveria ser contada. O que você acha disso? E daí eu fui almoçar e a gente conversou e eu falei, vamos. Ela resistiu muito, mas... E a gente ficou um ano com encontros todas as terças-feiras e eu fui puxando muitas histórias e arquivos, acervo dela e entrevistei amigas e amigos que participaram dessa trajetória e o resultado está aqui nesse livro, que foi uma honra para mim ter escrito também. Obrigado e desculpa. Acho que é isso. Bem rapidinho, por conta do tempo aqui. O Luiz, você precisa sair, né? Vai. Tem que correr, então. Bem, então, eu vou ser bem rápido. Não, no meu caso, especificamente, quer dizer, nós todos passamos anos, né, desde a juventude, lendo a obra do Caio. Então, você não pode... estudar o Brasil sem passar por ele, querendo ou não, gostando ou não das interpretações, do ponto de vista, da abordagem, Caio é um dos grandes intérpretes do Brasil, um dos maiores historiadores, se não o maior historiador brasileiro do século XX. Então, isso já é um motivo inicial para se fazer esse trabalho. Mas, além disso... Eu percebi, à medida que eu ia lendo a obra dele, primeiro, que uma boa parte da obra dele não era discutida e não era incorporada, né, ao, vamos dizer assim, ideário caio-pradiano. Né? Você só discutia alguns livros específicos e, em geral, aqueles livros que discutem a história do Brasil. Mas ele tem livros sobre outros temas, né? Inclusive esses que eu citei, que essas viagens que ele fez para a União Soviética, por exemplo. E eu comecei a me dar conta também de várias lacunas em relação à vida dele. Então, eu achei, com essa documentação disponível e que não tinha sido ainda utilizada, e a possibilidade de conversar com pessoas, a possibilidade de levantar essas fontes, essa documentação, essa bibliografia, que eu teria condição de... dá uma contribuição interessante, né, para entender não só o Caio, ou seja, para que esse personagem ganhasse uma dimensão distinta da que ele tinha,
fazer com que ele se tornasse um personagem mais rico, mais complexo, mais multifacetado, e, ao mesmo tempo, para entender o próprio Brasil da sua época. Porque, através desse personagem, você está falando a história do seu país, né, e das várias décadas em que ele atuou. Então, todos esses elementos me fizeram trabalhar esse autor. Então, um pouco isso. Bom, sou leitora do Jorge Amado desde criança, lá em Salvador, sou baiana, e tive professoras que gostavam dele, a gente lia os livros do Jorge Amado em trabalhos de escola, e muitos anos depois, eu já morava aqui em São Paulo, eu estava fazendo um mestrado sobre o Pierre Verger, lá na história, e lembro de ter precisado ir à Fundação Casa de Jorge Amado pesquisar coisas da época, da geração, e de ter que ler as memórias do Jorge Amado, Navegação de Capotagem. Lembro de ter sentado um dia em casa e pensado assim, puxa, alguém devia um dia escrever a biografia do Jorge Amado, porque o Navegação de Capotagem é um livro muito interessante, mas ele não é cronológico, ele não concatena os fatos, enfim, tem é muito bom livro, mas não é ainda uma biografia, né? Mas a ideia não foi minha, né? A ideia foi de um editor, né, que me encomendou o livro, né? Muitos anos depois desse mestrado, eu fui um pouco parada na redação da Folha de São Paulo. O Alcino Leite Neto, ele estava organizando o selo Três Estrelas para a Folha de São Paulo, e ele falou, você não quer escrever um livro? Eu, nossa, quero. Aí eu, que livro? Aí ele, deixa eu pensar aqui. Ele falou, já sei, a biografia do Jorge Amado. Eu falei assim, Alcino, você pirou, né? Que alguém tem uma ideia enorme dessa assim, né? Aí ele, não, a ideia era inicialmente fazer um livro durar um ano e meio, ia lançar no centenário dele. Então, ia ser um perfil biográfico, algo mais simples, mais compacto. Só que aí é que eu digo assim, eu fui escolhida, mas eu também escolhi ele, porque quando eu me dei conta de que havia um mundo, né, ainda para contar, para pesquisar, eu conversei com o Alcino e falei, esse livro não pode, eu não posso fazer um ano e meio. Eu comecei a passar mal, gente, de passar mal mesmo, assim, de não conseguir dormir. Falei, não vou conseguir, porque tem muita coisa ainda para vencer, aí, para avançar, para entender. E ele falou, tudo bem, você ficou com essa ideia de centenário na cabeça, faz o livro no tempo que você quiser. No final, o Alcino saiu da editora, foi para Piauí, o livro saiu por outra editora, todavia, 7 anos depois. Então, eu fui escolhida, mas também eu escolhi. Eu falei, não, eu não vou fazer esse livro que me encomendaram, vou fazer um outro livro, que é esse que eu publiquei. Tá bom, deixa eu falar um pouco também dos meus livros, não é isso? Eu tenho 10 livros publicados, todos eles abordando um aspecto da história do Partido Comunista do Brasil, que eu acho que é mais assim um trabalho de resgate histórico, porque são personagens e história. A história do Partido Comunista do Brasil é muito mal contada neste país, inclusive na academia, muito mal pesquisada, muito mal interpretada. Então, é mais assim um esforço para fazer um registro baseado no que se chama de verdade histórica e verdade factual, ou seja, a verdade factual em cada ponto da história, em cada episódio da história. As biografias são exatamente desses personagens que, em diferentes épocas do Partido Comunista do Brasil, tiveram um papel importante, né? São 6 biografias, além do Rio Vermelho, que eu falei aqui, depois das biografias, né? Tem o Rio Vermelho, que começa no Levante 35, no Rio Grande do Norte, e também tem um da Juventude Socialista, era a Juventude Comunista, depois a Juventude Socialista, do movimento sindical, que ressurge, exatamente, o Lula, que ressurge, com Aurélio Pérez e outros, que ressurge ali no final dos anos 70, e um sobre a guerrilha do Araguaia, que é outra história muito caluniada, distorcida, deformada. São os meus livros. A opção foi exatamente essa, tirar esses personagens, esses fatos, aí de um processo histórico de ocultar tanto os personagens quanto os fatos da história. Quero agradecer imensamente aqui a presença de vocês, os colegas e companheiros aqui da mesa, a organização aqui do evento, dizer que aqui é o lado do café. Eu não sei onde é o café, mas disseram que é do lado do café. Então, só procurar o café, vai ter ali os autógrafos dos autores.
É só sair aqui e virar à esquerda, sempre. É isso aí, obrigado, viu? Até a próxima. Conozco poca cosa, pues solamente hablo en español, pero entiendo a los pueblos cuando dicen Yankee, go home.